O Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás aprovou 41 processos na sessão de quarta-feira, 12 de abril. Reunidos remotamente, o presidente Joaquim de Castro, os conselheiros Daniel Goulart, Francisco José Ramos, Sérgio Cardoso, Humberto Aidar e Valcenor Braz, os conselheiros substitutos Maurício Azevedo, Irani de Carvalho, Júlio Flávio Luna e o procurador-geral do Ministério Público de Contas, Henrique Pandim, analisaram as demandas das pautas 39 e 42. Os procuradores de Itaú Sul, Fernanda Nogueira e José Roberto, fizeram sustentações orais em processo de pauta de cautelares do conselheiro substituto Maurício Azevedo. A sessão foi transmitida ao vivo pela internet e acompanhada pelo Twitter. Para rever os julgamentos, basta acessar o YouTube. Mais informações na TV Assembleia, TCM, o Tribunal a Serviço da Sociedade.